pescando aqui de novo com as arinhas branco osso. A última pescaria que eu fiz, a verde, me deu bastante resultado. A outra vez essa branquinha também. Tô usando ela de novo para ver se levanta alguma coisa. Olha só como ela tá já. Tá bem cansada. Mas pega bem ainda. Nossa pescaria hoje é no lago do Manaquiri. Fica no município de Envira. Envira fica a 1.200 quilômetros de Manaus. O lago tem bastante peixe. Por mais que tenha muita predação por conta dos pescadores, é que não tem lei de fiscalização nem nada disso. A não ser no período de reprodução. Mas a gente ainda consegue pegar bastante peixe. Apesar de toda essa perseguição em cima. Deixa de papo, vamos bater isca. Vamos tentar tirar um peixe legal para vocês hoje. Beleza? Tô pescando sozinho. A remo. Modo tradicionalzão. Lagãozão arretado aí. Debaixo dessas moitas assim sempre costumo ficar muito peixe. Então, bora batendo. Poxa. Vamos batendo até acertar em alguma coisa que não seja galho. Ponto bom de arremesso esse aqui. Material que a gente está usando hoje, uma vara Daiva 1,68 m, carretilha, olha aí, bonito, Venator S do Johnny Hoffman, linha de multifilamento, um pedaço de fluorocarbo, a isca é a Zara branco osso, matadora pra caramba essa isca. Última vez eu peguei uns peixes bonitos aqui nesse pedaço. Eu vou bater umas iscas mais acolá na frente para ver se eu consigo levantar algum. Olha só minha parceira de pesca. Ô, macho arretado! Uma fêmea. Joga, Mumu, o macho tá com ela. Pra onde não? Ei, fisgou, foi pela cara e pela boca, não saía nem a pau. Eu lembro, eu falei agorinha que eu só tinha pegado um e eu peguei um bem aí, pai, na hora que eu tava indo, ó. E agora eu peguei o macho e agora eu peguei a fêmea. Olha aí, momo de. Quem? Ah. Travou? Deu uma sapatada. Mas não pegou no vitrinho com jeito. Olha aqui, Momodi. Olha a lapa da bichona. Deixa eu ajeitar a canoa aqui que os caras estão. É, José Miranda, hoje tá feio, ó. Olha só. Que tal o pé de paíta? Fêmea, zona bonita, sadia.
A chuva? Negão dá, fica melado. Oh, meu Deus do céu, ele tá ferrado. Chega a dar tristeza, né, irmão? Tão bom que o dia tá, né? O sol quente, de repente. Eu, dando menos pra assar esse peixe aí. Tá bom demais, velho. Tem que comer, porque eu nem mandei pra vida. Ih, mas tá tão branco. Já pode deixar ele tostar aí, bem tostadinho. Não mais assa, pai. Não quer duas tá, horas. Ainda é cedo ainda, José. Se chover, é mais tarde já limpo, né? A chuva vai por aí, meu Deus. Não, porra, ele tá cantando lá pra trás aí. É por isso que não tava bom do cara pegar tucunaré também, pai. Ele estava adivinhando chuva, ó, esse peixe. Esse é bom amanhã bem cedo. É mesmo. Secar. Quando fizer sol. Amanhã, assim que o sol sair, a porrada come aqui. Vou abaixar esse bicho aqui, meu amigo. Rapaz, deixa aí, pai. Olha aí, olha aí. Puta que pariu, segura aí. Assim mesmo, José, vai assar, rapaz. Meu, tá quente, não, aqui, isso aí tá quente, ó. Ué, é, negócio que a gente não tem tanto tempo não, né? A chuva já tá bem aí. Mas, rapaz, aquela lona nós segura aqui. Fiz uma pilha de lenha aí, ó. Gigante, ajeitei um tapirizinho ali pra colocar as coisas embaixo na hora da chuva. E agora, só esperar do dia amanhecer. Agora já são 6 horas. O lago já tá escuro. Eu ainda não armei meu mosquiteiro. Só dei uma ajeitada na fogueira aí. Tirei bastante lenha. Um montezão. Tudo escuro. Floresta já tá toda escura. Só dá para escutar o barulho dos bichos, ó. Só. Tá frio pra caramba, tá ventando muito, um vento frio, mas o fogo vai ajudar bastante hoje.